Olá, boa noite. No ar mais uma edição do Repórter NBR. Termina hoje o prazo para os beneficiários do auxílio doença convocados pelo INSS a agendarem a perícia médica. A marcação é obrigatória e deve ser feita exclusivamente pelo telefone 135. Se o beneficiário não entrar em contato, o auxílio é bloqueado. A revisão feita pelo governo federal alcança 530 mil benefícios e é uma forma de garantir que ele chegue a quem realmente precisa. A lista completa com os convocados para a perícia médica está em mds.gov.br. Os vinhos e espumantes brasileiros têm conquistado o mercado internacional. As exportações de vinho cresceram no primeiro semestre, quase 40% em volume, e o bom desempenho tem despertado o interesse de mais empresas que querem investir no setor. Uma bebida conhecida e apreciada por muitas culturas e hoje é apontada como a segunda bebida alcoólica mais consumida no planeta, perdendo apenas para a cerveja. O consumo de vinho no Brasil ainda é tímido, enquanto aqui uma pessoa bebe em média 2 litros por ano, na vizinha Argentina são 30 litros. É uma bebida nobre, porém é uma bebida fácil. O papel do vinho é aproximar as pessoas, é, é fazer amigos. Antônio é entusiasta da produção nacional e por isso oferece mais de 30 rótulos de vinhos e espumantes brasileiros em sua loja na Capital Federal. Tem muitas vinícolas investindo em infraestrutura, qualidade. É, preço, preço com custo-benefício, preços acessíveis. A qualidade dos nossos vinhos e espumantes vem conquistando até mesmo mercados considerados bastante competitivos como os Estados Unidos, Europa e Ásia. A aceitação internacional da produção nacional está cada vez maior. Mais de 30 países já se renderam aos produtos brasileiros. O volume de exportações de vinho e espumantes brasileiros cresceu 37% em 2017. O valor das vendas aumentou 24%. Só no primeiro semestre deste ano foram exportados mais de 1 milhão de litros, contabilizando quase 3 milhões de dólares. Cerca de 90% do vinho nacional que sai do país vem de 40 empresas. 10 se tornaram aptas a exportar neste ano, o que mostra o potencial do setor. A gente tem hoje é, uma reputação bastante reconhecida dos espumantes brasileiros, pela sua qualidade, pelos seus diferenciais de produção, pelo tipo de uva, enfim, todos os atributos é, existentes na produção. Então, a gente procura, através da ação de promoção, é, intensificar a informação em relação a esses diferenciais. Então, isso ajuda é, na inserção das empresas brasileiras no mercado internacional. Informações mais claras e acessíveis para quem quer abrir um negócio ou já é um microempreendedor individual. Essas são algumas das novidades do Portal do Empreendedor, que estreia hoje um novo site. Novo visual e facilidade de navegação, com posições diferentes para botões e banners, inclusão de links para serviços e mecanismos de busca. O Portal do Empreendedor... Traz facilidades de acesso a informações como emissão de boletos, formalização e inclusão das atividades permitidas para o microempreendedor individual. A ferramenta é a principal fonte de informação e prestação de serviços online para os MEIs e também para quem quer formalizar os negócios. O site conta, atualmente, com mais de 7 milhões de usuários cadastrados. O Ministério da Educação prorrogou até amanhã, dia 22, o prazo de inscrição para o Pronatec Oferta Voluntária. São mais de 500 mil vagas, tanto presenciais quanto à distância em cursos de formação inicial e continuada e cursos técnicos. As inscrições devem ser feitas pela internet na página do Sistema Nacional de Informações da Educação Profissional e Tecnológica. Pode concorrer quem tem mais de 15 anos de idade. Mercosul, comércio bilateral, meio ambiente, fiscalização das fronteiras e democracia foram alguns dos temas na pauta do encontro entre os presidentes do Brasil, Michel Temer e Horácio Cartes, do Paraguai, aqui em Brasília. O presidente do Paraguai, Horácio Cartes, chegou ao Palácio do Planalto por volta das 10 e 15 da manhã. Ele passou as tropas em revista e fez reverência às bandeiras. Em seguida, subiu a rampa do Palácio do Planalto, onde recebeu os cumprimentos do presidente Michel Temer e do ministro das Relações Exteriores, Aloysio Nunes. No Salão Nobre do Palácio do Planalto, os dois presidentes posaram para os fotógrafos e cumprimentaram a Autoridades presentes. Depois seguiram para uma reunião onde discutiram assuntos nas áreas de infraestrutura, comércio, investimentos, meio ambiente. No início da tarde, Michel Temer e Horácio Cartes voltaram a se encontrar para um almoço em homenagem ao presidente paraguaio oferecido pelo Palácio do Itamaraty. Esta edição termina aqui. Acompanhe nossa programação também na internet e não se esqueça que nossas reportagens completas estão no YouTube. Uma boa noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.